Não tem problema. Fica. Fica à vontade, porque eu também estou com obra no escritório. Se você escutar uma martelada, não tem problema não, viu? É, nesse. É. Meu Deus do céu. E é uma judiação? É uma judiação, porque qual que era a ação correta aí? É a ação de rescisão de contrato, com reintegração de posse, para reaver o imóvel. Porque quem comprou, se não conseguiu financiar, se existe uma questão, um vício documental, problema dele, né? É ele que desista do negócio, que faça os extratos. O meu receio aí, qual que é? É que se vocês não fizerem uma ação de rescisão de contrato e reintegração de posse, a pessoa tá fingindo demência, vai ficando, vai ficando, vai ficando. Daqui a pouco, a pessoa faz o quê? Usucapião. E a pessoa fazendo usucapião, né? Os compradores, o comprador, vocês não vão receber nada. Vai acabar não recebendo nada. Esse é o problema, entendeu? Eu sei, a feirinha da madrugada, né? Feirinha da madrugada. Entendi. Ah, mas atrapalha. Sabe por quê? Porque é difícil. Imagina. Sabe o que acontece? Quando você pega um devedor. Quando você pega uma pessoa, um devedor, né? Que não paga ninguém, um devedor, uma devedora. A pessoa tem 10 ações de cobrança no nome. Ações de execução, ações monitórias. Realmente, para essa pessoa que não paga ninguém, vai ser mais uma ação. Talvez não cause muito efeito. Mas nesse caso aí não, é a rescisão do contrato e a retomada do imóvel. Ou seja, dá para vender para outra pessoa, dá para o sujeito se ligar e falar, agora eu vou começar a pagar. Agora deixar do jeito que tá é judiação, porque ele vai fazer os capião, viu? Entendi. Que judiação, hein? Que judiação. Esse caso, que judiação. Porque. Você vai ver ainda eles fazendo os capião e eles, né, vão falar para você, nossa, perdemos o imóvel. Tomara que não aconteça, eu torço para isso. Mas a chance de acontecer é grande, né? É grande. É, infelizmente. Mas você fez sua parte, você passou o recado. No Ipiranga. É no Ipiranga. No Ipiranga. É. É. Nossa. Ah, então ele tá acostumado a dar golpe, né? Sabe o que você pode fazer? Depois você me passa de novo. Você tem o CPF dele, não tem? Tá aí? Tá fácil aí? Ou não? Tá bom. Eu vou. É.